Olá, minha gente querida. Hoje é 23 de junho de 2024 e, como tradição, não poderia deixar de faltar a fogueira, né? Porque São João sem fogueira não tem graça. E a criançada adorou o arraial aqui que fizemos aqui, junto com nossos amigos, nossos vizinhos. E uma maravilha, né? No dia aí de véspera de São João, o pessoal aí tomando aquele caldo para esquentar um pouco frio, né? Nada melhor do que juntar os vizinhos para formar a dupla aqui, ó, de jogador aqui, para poder esquentar o frio. Como vocês estão vendo aí, o arraial aí, tem milho verde, tem bolo, tem tudo. É uma maravilha, né? E a criançada adorou a ideia da fogueira, porque tem muitas crianças aí que nunca viram uma fogueira de verdade, né? Porque o que mais se vê são aquelas fogueiras, mas só imitações. E aqui a fogueira formamos a fogueira de verdade mesmo. A criançada adorou. Fizeram uma brincadeira que é difícil ver até as crianças hoje em dia brincar através da claridade aí da fogueira, né? Eles adoraram a ideia, ficaram felizes, né? Porque criança feliz é criança brincando, e a gente sempre feliz, eles também, ó, gostaram da ideia. Crianças aí que nunca viram, como eu falei, uma fogueira de verdade. E aí fizemos essa fogueira e foi uma maravilha, muito bom. O pessoal aproveitou, teve decisões aí da joga. É desse jeito aí foi muito bom juntar os amigos aí para passarmos juntos, né? E estamos juntos aí, formando essa dupla aí para ver quem vai sair vencedor. Espero que vocês gostem aí desse vídeo. Vocês deixem os comentários de vocês. Curta aí o vídeo. E é muito bom ver as crianças felizes, né? Pouca coisa. E não poderia faltar a fogueira verdadeira. A tradição é essa aí, ó, milho assado na fogueira. Se não tiver milho, não é fogueira de verdade. E teve milho assado. Quem disse que não tem milho assado? Se a fogueira não tiver milho, não é fogueira. Fiquem todos com Deus e até a próxima.